Salve, salve, pessoal! Isso aqui é um vídeo rápido, é um recadinho que eu quero dar para vocês. Hoje é domingo e eu tô preparando aí uma coisa diferente pro canal. Hoje, às 19 horas, horário de Brasília, e às 17 horas, horário aqui do Acre, nós vamos fazer a primeira live, ao vivo, né, transmissão ao vivo do canal BR Duas Rodas, e eu queria pedir a participação de vocês para a gente poder trocar informação, principalmente aí sobre dicas de viagem aqui da região. Então, convido a todos vocês inscritos, se vocês puderem também, convidem aí seus amigos para a gente bater um papo legal sobre motociclismo. E logo, daqui mais algumas horinhas, a gente deve estar ao vivo aí e trocar uma ideia com vocês. Falou, gente? Obrigado. Até mais.